Olá a todos, meu nome é Yasmin Faria, eu sou aluna do Profis e apresentarei o meu estudo intitulado Identificação Estimativa da Idade de Larvas, de Moscas, Insecta Diptera, de Importância Forense, usando a morfometria geométrica, uma revisão sistemática, desenvolvido no Laboratório de Entomologia Integrativa do Instituto de Biologia da Unicamp, sob orientação da professora Patrícia Tisse, em colaboração de Aline Prado. A entomologia forense é o estudo dos insetos aplicado na área forense, com o objetivo de recolher informações que contribuam com processos investigativos. Esse estudo pode ser utilizado para determinar se um cadáver foi deslocado do local do crime, analisar a presença de compostos químicos e a determinação do intervalo pós-morte, que é o período entre a ocorrência da morte até o momento que o corpo é encontrado. Isso ocorre pois algumas espécies de moscas são atraídas por matéria de origem animal em decomposição, tanto para se alimentar quanto para depositar seus ovos. Dentre as famílias de moscas de importância forense, as moscas da família Calliformes são importantes por serem dos primeiros dípteros a colonizar um corpo e estarem presentes em todos os seus estágios de decomposição. Isso porque a idade de seus imaturos, que são ovos, larvas e pupa, pode ser utilizada na determinação do intervalo pós-morte, uma vez que a idade da larva, bem como a identificação de sua espécie, é observada através do seu tempo de desenvolvimento em um corpo e alterações na sua morfologia. Porém, para que esses dados sejam precisos e contribuam com o processo de determinação do intervalo pós-morte, o estudo das mudanças morfológicas do esqueleto cefalofaríngeo, que é o aparelho bucal das larvas, é necessário. Os objetivos desse projeto foram levantar dados da literatura que descrevem o uso da morfometria geométrica para a identificação e estimativa da idade de larvas de moscas de importância forense e analisar e comparar as abordagens da morfometria geométrica e seus avanços. Para a realização desse projeto, foi feita uma revisão literária nas seguintes bases de dados, Google Acadêmico, PubMed e Cielo. Os estudos foram encontrados utilizando as palavras-chave morfometria, morfometria larvas e díptera e morfometria larvas díptera e forense. Essa busca também foi feita em inglês. As buscas foram limitadas a um período de 15 anos, de 2005 até 2020. Foram excluídos da pesquisa teses, dissertações e estudos que não incluíam os assuntos de interesse desse estudo. Como apresentado no gráfico, o maior número de estudos encontrados foi na base de dados Google Acadêmico, utilizando a palavra-chave morfometria, com um total de 15.400 estudos obtidos. Em contrapartida, os menores resultados foram das plataformas PubMed, utilizando as palavras-chave morfometria larvas díptera e morfometria larvas díptera e forense, e Cielo, com as palavras-chave morfometria larvas díptera e forense, ambos com zero estudos obtidos. Segundo o gráfico, referente à pesquisa feita em inglês, o maior número de estudos encontrados também foi na base de dados Google Acadêmico, utilizando a palavra-chave Morphometric, com um total de 332 mil estudos. Por outro lado, o menor resultado foi da plataforma Cielo, com as palavras-chave Morphometric, Larva, Diptera e Forense, com zero estudos obtidos. Do total de artigos selecionados, 18 pertenciam a moscas de importância forense, sendo 17 relacionados com a família Calliformes. Todos os artigos revisados são recentes, indicando que o uso da morfometria em larvas de díptera ainda foi pouco explorado. Se fizermos uma comparação entre o número de resultados obtidos da palavra-chave morfometria e das palavras-chave morfometria larvas díptera e forense, é possível ver que as pesquisas relacionadas à morfometria de larvas de díptera de importância forense são escassas. A morfometria se refere ao estudo estatístico das variações no tamanho. Essas alterações são geralmente medidas pelo comprimento e largura e através de marcações em pontos de mudança na forma de um organismo durante seu desenvolvimento. Atualmente, esse processo é dividido em dois, a morfometria tradicional e a geométrica. A morfometria tradicional mede o comprimento e largura das larvas através de métodos estatísticos. A morfometria geométrica é a descrição da geometria das formas analisadas, localizando as mudanças morfológicas e as reconstruindo graficamente. No caso das larvas de moscas, ela pode ser aplicada para o estudo do esqueleto cefalofaríngeo e espiráculos respiratórios. E os gráficos são construídos com coordenadas cartesianas obtidas por marcos anatômicos do esqueleto. Por meio da utilização dessa técnica, é possível distinguir espécies ou populações, além de fornecer informações como a estimativa da idade dos insetos analisados. Dessa forma, utilizar a morfometria geométrica para a análise das mudanças morfológicas do esqueleto cefalofaríngeo pode ser muito útil para auxiliar na determinação do intervalo pós-morte. Então, podemos dizer que a morfometria seria uma ferramenta útil para a entomologia forense? Sim, o aprimoramento da aplicação da morfometria em larvas de moscas é uma importante ferramenta para essa área, pois através dos estudos das variações morfológicas que é possível identificar a espécie e a idade dos seus imaturos, contribuindo ainda mais na estimativa do tempo de morte de um corpo. Obrigada!